Estamos aqui na Lituânia. Igreja Russa Ortodoxa. Aqui no parque da cidade, onde tem os corvos. Um parque famoso aqui na cidade da Lituânia. É primavera. E estamos aqui passeando. Aqui um mausoléu. A Lituânia foi dos países da Rússia. É legal. Então é isso, deve ser um túmulo em homenagem a alguns. Então é isso, fico por aqui, Lituânia.